Schifferhoi, Schifferhoi, komm, wir fahren aus Meer hinaus. Und erst wenn genug gefeiert ist, fahren wir raus. Heute ist ein großer Tag, heute fahren wir übers Meer. Endlich heißt es Anker hoch und dann der Sonne hinterher. Olha aí, pessoal, estamos andando aqui na nossa lavoura de sorgo, para você ver como o sorgo aqui tá bonito, olha só, né? E para mostrar também lá no chão, ó, dá uma olhadinha aqui, ó, como já rebrotou o sorgo. Depois a gente vai mostrar por fora, fora do carro, tá? Mas olha só o rebrote dele, isso aqui faz em torno de uma semana e meia que foi cortado. Olha o rebrote que esse sorgo já tem. Então imagina você cortar esse sorgo agora e colocar um pouco de adubo e de ureia, você pode fazer uma segunda safra. Você plantar o sorgo na safra, safrinha, você não precisa plantar, né? Eu agora vou cortar ele e vou deixar crescer para ver se antes da geada eu consigo tirar mais uma colheita, mesmo que não venha dar grão, né? Mas se serve para massa já tá bem interessante. Mas olha só aqui, ó. Tá bem bonito nosso sorgo, né? Tá especial por demais. Deixa eu mostrar lá fora como é que ele tá. Estamos aqui do lado de fora. Vou mostrar para vocês os cachos do sorgo. Aqui tem um, ó. Olha só que beleza, né? Bem formado, bastante grão. Olha só. E assim tá a nossa lavoura. E aqui tá o rebrote dele já, né? Vou mostrar bem de perto aqui o quanto que rebrota. Olha só aqui, ó, a quantidade de rebrote que a gente tem nesse sorgo, né? Então dá para fazer uma segunda colheita. Se plantar na safra, dá para fazer a safrinha sem precisar semear. No meu caso aqui, eu vou cortar ele agora para silagem e vou deixar crescer, né? Se der geada tardia, antes eu vou cortar mais uma vez, nem que seja só o volumoso. É bem legal aqui os cachos. Vou mostrar mais um aqui, ó, né? Bem de pertinho o grão, bem formado, olha só. E bem pesado mesmo, né? A gente pegando, nota que ele é bem pesado. Vamos lá cortar então. Olha só a altura dele. Vamos lá trabalhar um pouquinho, cortar aí o nosso sorgo. Quase no ponto de colheita. Mais alguns dias a gente já vai estar colhendo aí, fazer uma silagem de qualidade.